Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste horário. Este programa é um oferecimento do extrato de tomate elefante. Estamos apresentando Canção para Isabel. Você não vai pedir um jantar? Não, não quero nada. Vamos embora. Vamos jantar, Rodrigo? Eu vou embora. Tá bem, eu vou com você. Eu fico. A Bia está indo, você viu? Vamos embora, Maria Eugênia. Eu preciso falar com você. É, venha. Ela tá comigo, cara. Não perguntei. Perguntei se eu quero falar com você? Não interessa, vamos. Você vai ficar comigo ou vai ficar com ele? Eu vou ver o que ele quer. Quando a gente se cruza, tá? Tchau. Desculpe, Isabel. Eu não esperava encontrar o Rodrigo naquele restaurante. Não tem importância. Eu gostei da sua atitude. Olha, não se fala mais nisso. Eu quero ir pra casa. De qualquer maneira, Isabel, nós precisamos falar a respeito da anulação do casamento. Olha, você faz o que você achar melhor. Você compreende que não temos outra saída? Compreendo. Infelizmente, eu vou ter que usar de outros recursos. Outros argumentos. Seu tio não quer me entregar a carta que acusa o pai de Rodrigo. Eu acho melhor assim. Eu acho que não é justo envolver toda a família do Rodrigo. O culpado é só o pai. Eu entendo. A semana que vem eu vou entrar com os papéis. Meu Deus, tudo isso é tão horrível. Mas é o único caminho que temos, não? Você não pode ficar casada com um homem que não pode ser seu marido. Olha, acabe com tudo isso quanto antes, viu? E agora me leva pra casa. Tá bem. Eu perdi a cabeça. Eu também acho. A sua situação é difícil, mas você precisa ter a cabeça fria. Não é fácil. Eu sei. Mas eu acho que chegou a hora de você enfrentar a realidade. Isabel não pode ser sua mulher. Eu preciso provar a inocência do meu pai. De que maneira? Eu não sei de que maneira, mas vou provar. Existirá sempre a morte do pai dela entre vocês dois. Meu pai é inocente. Tudo é motivo de gozação pra você, é? Não, nem tudo. Vai começar a me dar lição de moral, é? Bia, eu gosto de você. Eu gostaria que tudo fosse legal entre nós. Ah, é? Poxa, não parece, tá, Luiz Antônio? Você tá sempre querendo me dar ordens. Você não leva nada a sério, Bia. Nem mesmo a situação do Rodrigo comove você. Olha, o Rodrigo já é bem grandinho, tá? Ele dá cabeçadas porque quer.
Você ainda não se compenetrou que a sua família está passando uma fase difícil? Eu já sei de tudo. Sei que papai vai ser acusado de ter matado o pai da Isabel. E sei também que a gente vai ser jogado na Rua da Amargura. Você não acha que é hora de apoiar seu pai? Apoiar seu irmão? Eu é que estou precisando de apoio. Você é muito egoísta, Bia. Você só pensa em você mesma. Olha aqui, Luiz Antônio, não fui eu que criei toda essa situação, tá legal? Se acontecer o pior, quem vai sofrer sou eu. Toda a sua família vai sofrer, Bia. É, tá todo mundo contra mim, né? Papai, mamãe, o Rodrigo e até você, Luiz Antônio. Não se faça de vítima, Bia. Trate de enfrentar a realidade. Talvez aconteça mesmo o pior. Não grita comigo. Você é uma doida. Anda pra cima e pra baixo com um bando de irresponsáveis. Você já pensou que o circo pode pegar fogo, é? Olha pra mim, chega, tá? Eu vou embora. Você não vai mandar em mim. Eu sou um perfeito idiota por gostar de você. Mas eu vou acabar cansando, tá legal? Pra mim tanto faz. Vai passar sermão na tua avó. Eu não sei, não, hein? Essa história do pai do Rodrigo ter matado o pai de Isabel ainda vai dar muito pano pra manga, hein? O pior foi o casamento às escondidas, né? Porque agora a anulação desse casamento vai causar um bruto de um problema. Eu acho que o cara que matou tem que ir pra cadeia. Ele tem que pagar. Ah, mas a coitada da Isabela e do Rodrigo, ele não tem culpa, né? É, eu sei. Mas esse Rodrigo também não é flor que se cheira, não. Ele tentou enganar a Isabel. Ah, eu acho que ele gosta muito dela, viu? Olha, o cara que gosta não vai botar mulher em freia, né, Guido? Mas sabe o que é, Zico? Às vezes, quando a gente gosta, a gente acaba fazendo bobagem. É, eu sei. A Isabel bem que podia se livrar desse cara, né? Ela merece coisa melhor. Não é tanto. Então é tanto. É que você não gosta do Rodrigo, não gosta do pai dele, porque você tá brigando com ele. É, e tô mesmo. E vou até o fim. Eles vão ter que me pagar até o último tostão. Ah, vão. Ô, Zico, o cara é rico, é muito rico. E os ricos sempre levam melhor. Dessa vez não vai levar, não. Esses documentos não podem ter desaparecido, dona Nancy. As pastas estão incompletas. Eram documentos importantes? Eu não faço a menor ideia do que possa ter acontecido. Ninguém entrou nesta sala. Eram documentos importantíssimos. Pois é, eu sei, doutor Carlos. Eu ia entrar aqui para trancar os documentos no arquivo. Quando entrei para pegar, não estavam mais aí. Alguém entrou nessas salas escondidas. Não é possível. É, sim. Se os documentos não forem encontrados, temos que fazer uma sindicância. Mas eu estou me sentindo tão culpada. Não, nada disso. A senhora é de inteira confiança. Olhe, vamos procurar novamente. Se não encontrar, me procure de novo. E chame o Rodrigo imediatamente, sim? Sim, senhor. Mas quais são as novidades? Tudo bem. O Zico é que está me preocupando, vovô. Ele está brigando com o tio por causa da indenização. Zico, mas o que se passa com esse homem? Ele não quer mais que eu trate dele. Acha que o tio não vai gostar. É, mas você não tem nada com isso, porque a peleia com seu tio Carlito não tem nada a ver com o trabalho. Eu vou continuar tratando dele. Ele precisa muito de ajuda. Ainda não descobriu o seu caminho. É, Consuelo, acho que as coisas vão muito mal, sabe? Dentro de pouco tempo, não poderemos ir em La Vila. Todos os moradores de La Vila estarão contra nós. Tudo vai se esclarecer, vovô. Afinal de contas, o tio não cometeu nenhum crime. Eu tenho certeza. Mas tudo está contra o tio Carlito. Eu não sei o que há ocorrido, sabe? Só sei que eu não tenho dormido em la noite. Fico pensando, sonhando que uma hora para outra, seu tio Carlito pode ser preso. Ah, não diga uma coisa dessas. Consuelo, diga uma coisa para o seu abuelito. Não há assim ocorrido nenhuma novidade em sua vida? Sim, algo diferente assim? Conta. Vovô, eu recebi uma orquídea e um bilhete. Não diga. Um bilhete? Um bilhete de amor. Ah, só pode ser brincadeira. Ai, conta pro favorito. E a flor era linda? Ai, muito, vovô. Era linda, linda. Pois é, você soube que sumiram documentos importantes aqui dessas pastas na minha mesa? Sim, eu soube. Sim?
Eu queria falar com o Dr. Carlos Heredia Jiménez. É ele que está falando. Por quê? O que está falando? O senhor quer saber onde estão os documentos roubados? Estamos apresentando Canção para Isabel. Estamos apresentando Canção para Isabel. Quem é que está falando? É um telefone anônimo. Olha, não interessa. Se o senhor quer encontrar os documentos roubados, procure na casa do operário que perdeu o braço na sua indústria. Passar bem. Alô? Alô? Se ligaram. Incrível. Quem poderia ser? Não sei. Só disse que os documentos roubados da minha mesa estão na casa do José Francisco Honório. Do Zico? Exato. Eu vou para lá com a polícia agora. É isso mesmo. Esse operário cometeu uma tolice roubando esses documentos. Está bem, está bem. Eu mando tirar a certidão negativa. Tá, segunda-feira às 2 horas, está bem? Ah, muito bem. Tá, obrigado. Tenente Ranulfo, atendendo ao seu chamado, senhor. Felipe! Como é que tá, cara? Há quanto tempo? Como foi difícil localizar você? É. Por onde tem andado? Por aí. Nada disso sem profissão, né? Uhum. Senta aí, vai. Eu acho que está na hora de você montar um consultório médico. Ah, não. Por enquanto não está me interessando. Olha, eu acho que vou precisar dos seus conhecimentos psiquiátricos. Negativo, velho. Eu tô por fora disso tudo. Ah, o que você aprendeu tá dentro da sua cachola, quer você queira, quer não. Ah, só que não me interessa lembrar. Eu vou precisar de um favor seu. Olha aqui, velho, se você precisar de mim como médico, nada feito, eu hein? Posso dizer o que eu quero. Vai lá. Tá bom. Olha, Felipe, eu tenho um cliente que ele está com você. Eu posso te ajudar. Mas é um favor, Felipe. Eu quero que você observe meu cliente apenas como médico. Se for preciso, você recebe alguma coisa. É um favor pessoal. Afinal, nós somos velhos amigos, não somos rapaz. Tá legal. Eu vou te ajudar, mas eu não vou cuidar desse sujeito, não. Eu posso te dar apenas uma orientação, se é que eu tenho capacidade para isso. Você foi um dos alunos mais brilhantes da sua turma. Só que fez a burrada de não querer exercer a medicina, né? Tenho meus motivos. Segunda-feira, às 3 horas da tarde, que bom. Obrigada, doutora Ayrton. Eu vou dizer ao senhor Alfredo que se trata de um advogado, amigo meu. E se o meu irmão desconfiar que se trata de um médico, é capaz de fazer uma cena. Ele está cada vez pior. Fique tranquila, dona Júlia. Tudo vai dar certo. E a Isabel? Falou com ela a respeito da anulação do casamento? Novidade? O que, que é? Senhora, vejo que chegou pra você. Outra orquídea. Outra orquídea e outro bilhete. Vai abrindo depressa que eu tô curiosa pra saber. Que alto! Hoje eu te amo mais do que ontem e menos do que amanhã. Aquele que sonha com você. Ai, meu Deus do céu, que coisa maravilhosa, Consuelo. Hoje eu te amo mais do que ontem. E menos do que amanhã. Alguém está brincando comigo. Nada disso, Consuelo. Alguém que está apaixonada por você. Põe um disco aí do Toquinho e do Vinícius Cléo. Tá. Tá sumido, hein, cara? Pois é. Tá com raiva de mim? Não. O que deu no Luiz Antônio lá no restaurante, hein? Carinha metido a besta, não? Eu disse umas verdades pra ele. Ele quer mandar em mim. É, mas vai acabar mandando mesmo. Ei, Bia, se você não quiser, por que não deixa ele pra mim, hein? Engraçadinho. É, o que que é, Bia? Você tá gamadinha por ele, agora fica falando assim? Deixa de falar besteira, tá, Caio? Se eu gostasse dele, já tava namorando com ele, ó, há muito tempo.
Ela chuta todo mundo e tem sempre homem em volta. É pra quem pode. É verdade que teu pai tá metido numa enrascada, Bias? É. Do jeito que as coisas vão indo, acho que a gente vai acabar morando numa vila. Por quê? Porque papai foi acusado de... Cala essa boca, Bia. Ih, chegou o machão. Machinho, né? Ninguém te chamou aqui. Trate de dar o fora. Todo mundo, vai. Quer deixar ela contar o problema do pai dela, cara? Todo mundo embora, já. O que é, hein? Vamos, vamos, vamos. Eu já estou curado, rapaz. Aguenta o rojão porque ele é fogo. Eu não pedi sua opinião, Felipe. Mas eu dei. Qual é a tua, hein, cara? O que, que é isso de expulsar os meus amigos, hein? Eu quero que você venha comigo para falar com a Isabel. E vai dizer o que eu mandar. O que vocês querem comigo, hein? Isabel, nós queríamos falar com você a respeito do Rodrigo. Eu não tenho nada pra falar com vocês. Você viu quem tava naquele carro? O Rodrigo! O que ele veio fazer aqui com a polícia, meu Deus? Ele foi na casa do seu Zico. Ei, senhor, pode prender. É, mas que negócio é esse? Que vista é tudo aqui? Que eu não estou entendendo nada. O que está acontecendo? O que é esse negócio aqui na minha casa? Ai, que coisa é essa? Mas não estou entendendo mais nada. É isso mesmo. Prendam esse ladrão. Mas o que significa isso, meu Deus? Não vai prender o Zico! O extrato de tomate elefante ofereceu este programa.